Olá, vizinhos, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você não é inscrito, aproveita, se inscreve e deixa um joinha. Hoje o vídeo é um pouco diferente. Eu vou mostrar pra vocês como a gente se diverte aqui em casa. As crianças estão pedindo há muito tempo para eu acender uma lareira ecológica que eu mesmo fiz, eu vou mostrar pra vocês. E a gente vai queimar marshmallow, tá um tempinho meio friozinho, tá gostoso pra isso. Então aproveita e acompanha esse momento com a gente, tá bom? Bom, por que eu tive a ideia de queimar o marshmallow? Porque a minha mãe sempre manda algumas coisas para as crianças levarem de lanche para a escola, né? Para me dar uma força e tal. E aí, ela mandou esse marshmallow aqui, ó. O marshmallow de acampamento, estilo americano. Tá vendo? É ideal para assar. Então, a gente vai pegar, vou colocar nos potinhos ele. Com as crianças, a gente vai espetar em palitinhos de churrasco e a gente vai aproveitar assistir um filminho de terror, assim, meio na vibe acampamento também. E a gente vai aproveitar e queimar os marshmallows. Vai ser uma experiência bem legal aqui. E é uma ideia para vocês fazerem na casa de vocês, ou com amigos, ou com os filhos, ou com o marido. Porque essa lareira ecológica pode ser acesa em qualquer lugar. E eu vou mostrar para vocês ela agora. Bom, vizinhos, essa é a lareira ecológica que eu fiz. Tem um short que eu mostro ela, porque quando eu fiz eu não tinha ainda o canal, né? Não era dedicado ao canal. Mas nada mais é que um vasilhame de barro de pôr planta, sabe? Aí embaixo ele tem a proteção térmica, que pode ser areia ou terra. Eu coloquei terra, no caso. Enchi de pedra de lago, que você encontra em floricultura, né? Essas coisas eu comprei na floricultura. 2 latinhas de ervilha. Pode ver que eu já usei a lareira algumas vezes com as crianças mesmo, para poder assistir filme, alguma coisa. Mas aqui no AP eu usei uma vez só também, foi bem rápido. E eu vou acender aqui com as crianças hoje pra gente poder ver um filminho. Ó, a gente vai ver aqui no tapete, coloquei umas almofadinhas, aqui é da minha cachorrinha. Enfim, eu vou usar o álcool em gel 70 para poder acender. Você pode usar álcool etanol, né? Qualquer tipo de combustível. O álcool 70 ou álcool em gel, ele dura menos tempo aceso, né? Mas como vai ser rápido, então, né, pra gente poder ver o filme e tal. Mas se você usar um etanol, tem que usar com muito cuidado. Tem combustível próprio para usar na lareira, mas eu vou usar esse aqui, que é esse restinho que tem aqui em casa. Aí eu vou usar nos 2 potinhos de alumínio aqui, ó, latinha de ervilha, ou é de milho, não sei. E vou acender a lareira. Aí vocês acompanham com a gente, tá bom? Pronto, vizinhos, estamos aqui. Ó, trouxe os marshmallows, nossa lareira, opa, tá acesa. E agora a gente vai queimar marshmallows. Bora, crianças. Olha, é bem rápido. Olha, gente, que legal. Todo cuidado é pouco. Foi mais longe, filha, tá queimando. Mãe! Queimou. Pronto, o seu já tá bom. Queimou, mãe. É bem rapidinho, ó. Mãe, meu queimou. Tem cloro? Não. Ui, meu também. Pronto, já tá bom, gente. E agora a gente vai se deliciar nos marshmallows. A gente descobriu que tem que deixar um pouco de longe, né, gente? Pra não queima. Põe mais longe, Léo, assim, ó. Mais em cima, isso. Nossa, será que você vai ficar tipo estadunidenses?
colocando muito em cima. Ah, É assim que põe? Oh, meu! não põe de ponta, põe assim, ó. Assim, ó. Ah, mas só tem um olhinho. O meu não tá nem coisando. O meu tá queimado. Só que você falou. Ó. Ai, Jesus Cristo, Senhor. Gente, eu não tá não. Gente, uma delícia. Derrete por dentro. É assado, né? Não é queimado. Não, cuidado. Mãe, por que quando não tá derretendo? Pega na pontinha, Léo, assim, ó. Ô mãe, mas não tá derretendo. É que você tá queimando em vez de assar. Tem que ir girando assim, ó. Meu queimou. Eu tô girando que nem a Peppa Pig. Não que a Peppa Pig. Derreteu, não derreteu? É muito bom. Mas derreteu. Meu. Bom, vizinhos, estamos aqui. Estão gostando, crianças? Eu tô amando. A gente tá aqui queimando o marshmallow. Ó, um fogo já apagou, mas a gente já comeu marshmallow pra caramba aqui no nosso domingo. Tá bem gostoso. Adoramos essa ideia do Fini, estilo americano. Nossa lareira ecológica e dá pra se divertir em casa. A gente tá contando história de terror, né, Júlia? Uhum. Que história você vai contar pra gente? Do homem torto. Oi? Do homem torto. A Júlia vai contar a história do homem torto. Vai dormir de noite, Léo? Eu não sei muito não. Bom domingo! Dá tchau pro pessoal, gente. Tchau, gente.